O que eu não souber, aí pega negativo. Olá, bom dia, crianças. Bom dia, João Vitor. Bom dia, Iago. Bom dia. Bom dia, Thalitinha. Bom dia, Heloísa. Hello. Bom dia, Riquele. Riquele, você é por aqui, Riquele? O áudio dela. Bom dia, João Gabriel. Tudo bem? Bom dia, Maria. Bom dia, João Gabriel Montenegro. Bom dia. Bom dia, tia. Bom dia, Isabelle. Isabelle, eu senti sua falta ontem. Você não entrou ontem? Isabelle, ontem você não entrou na aula? Bom dia, Lucas Levi. Tudo bem? Bom dia, Matheus. Tudo bem, Matheus? Bom dia. Cadê a água, Matheus? Tá tudo certo aí, água? Tem que deixar a garrafinha de água aí, mas cuidado para não derrubar. Né, Matheus? É. Gente, que saudade de vocês, pessoal. Tá tudo bem com vocês? Tá? Estão conseguindo entender as aulas? Sim. Tudo bem. É melhor aqui, né? Quando a gente tá na sala, né? Tão bom, né, gente? Só tem uma coisa boa, né, crianças? Não tá tendo atividade caderno, eita, hein? Vocês estão achando é bom? E não estão copiando. Tia Diana, quantas questões? 10. Se conversar, é mais 10. Não é assim, Iago, que eu falo? Bom dia para todos. Bom dia, Riquelme. Liga tua câmera, Riquelme. Eu quero te ver. Saudade de você. Eu também. Eu vou fazer uma chamadinha, tá? Vou fazer a chamada para mim saber quem tá aqui hoje. Oi. Tia. Oi. Eu fiz trabalho. Oh, ah, olha que lindo, Isabelle. Trabalho dos planetas. Muito bem, parabéns. Tá lindo. João Vitor, seu tá aqui guardadinho. A tia Leide já tirou foto, tá bom? Maravilha. Oh, deixa eu fazer uma chamada aqui, ó. Terceiro ano, manhã. A Gabriele tá aqui, a Gabriele? Tá, não. A Ana Luísa não tá, né, gente, Ana Luísa? Bernardo, cadê o Bernardo? Oi, tia. Oi. O do Iago, tia. Que lindo, Iago, meu Deus. Que lindo, lindo. Deixa eu ver mais, vai, bota mais na tua câmera. Gente do céu, que bacana. Parabéns. Show, show. Iago, deixa aí para me tirar uma foto do computador, do teu trabalho. Bota na câmera. Isso, garoto. Lindo, lindo. Pergunta pro papai se a escola pode postar a tua foto no Instagram da escola. Pode. Muito bem, obrigada, viu? Vou pedir para tia Leide. Pode, tia. Pode postar, tiazinha. Feliz postando. Ah, que bom. Iago, tá show seu trabalho. Lindo, lindo. Isabelle, show demais. Manda foto depois para mim, Isabelle, do teu trabalho, tá bom? Ó, deixa eu fazer uma chamadinha. O Bernardo não tá. O Davi Lu... Davi Luca? Quem é Davi Luca? Ah, o Davi, gente. O Davi não tá. Ô, professora esquecida, né? A Raira não tá, né? A Rairinha. O Ian. Cadê o Ian? O Ian sempre tá.
A Isabelle. Isabelle Batista, isso? Fica presente, Isabelle. João Gabriel Nascimento. Muito bem. João Vitor Rodrigues. João Vitor é João Vitor Rodrigues Andrade. É você, João Vitor? É. A Maria Sofia Nogueira. Não. Marina Cordeiro. Tá ali a Marina. Pedro Nicolas, não tá. Riquele, a Riquele tá, né, Riquele? Liga o teu áudio, Riquele. A Thalita da Silva. Ê, a Thalitinha. E o Iago Henrique. Ei. Presente. Agora tá. Tá ali a Maria. Chegou a Maria. Bom dia, Maria. Bom dia. Ó, da tarde. Benjamin. Oi. Presente, Benjamin. O Davi. Davi Alcântara nem tá, né, gente? O Davi. Nem o Diego. A Elô. Elô tá ali, a Elô. Bom dia, Elô. O Ícaro Moisés. Moisés também tá chegando. Todo dia ele sai aqui da escola. Mãe dele sai da escola e já já ele tá. Vamos lá. João Gabriel Montenegro. Tá ali, Gabriel. Cauã Leite. Cadê o Cauã, gente? Só entrou no primeiro dia, né, o Cauã? Lucas Levi, presente, né, Lucas? Luiz Gustavo, tá ali, eu tô vendo ele ali. Oi, Luiz Gustavo, bom dia. Tudo bem? O Mário, cadê o Mário, gente? O Mário nem tá aqui. O Matheus, Matheus Vitor. Presente. Presente, Matheus. Olha a água, Matheus, olha a garrafa. Pedro Luiz, cadê o Pedro, hein, gente? A Pérola, cadê a Pérola? Só entrou um dia. Saudade dele. E a Sofia Albano. Bom, esses são os que estão aqui com a tia Diana, né? Sejam muito bem-vindos. Nós vamos corrigir, tá? Corrigir a página de matemática 45. Página 45. Coloquem aí. Quem não fez, a tia Diana vai ajudando aqui. Deixa eu dizer aqui, a página 46 eu coloquei como atividade de casa, mas ela não é para responder nada, até porque já está lá, né? É só para vocês verem. A página 46 é só para ler e entender as duas formas de decompor o número. Tá? Não é para fazer nada. Tia, tia. Oi. Eu já fui dessa página. Isso. Tia. Vamos lá. Oi. Café. Isso. Vocês vão escrever o nome, né? Os números. Como se lê? Já escrevi. Como ficou 23? Bom dia. Bom dia. Ó, todo mundo fez. João Gabriel Nascimento, você fez? E como é que vai fazer? Benjamin, você conseguiu fazer a página 45? Obrigada. Marina, fez? Tá. Isabel, fez? Ainda não, né? A Elô, fez, Elô? Fez. A Maria, fez, Maria? Sim. O Iago, com certeza. Eu fiz. Hã? Eu fiz. E o João Vitor? E deixa eu ver quem é o outro. O Lucas Levi. E o Matheus? Estou fazendo. Tá ótimo, não tem problema não. Bom, vamos lá.
Matheus, aqui nessa atividade, nós vamos escrever por escrito. Né? Só escrever os números. Vamos escrever o nome. 23. O nome. 14. O nome. 36. Benjamin, professora, não está escutando o som. Muito saindo muito baixinho. 69 e o número 9. Eu vou colocar aqui no quadro para vocês acompanharem, tá bom? Ó, vou deixar aqui no quadro para vocês. 23, a tia Diana vai colocar aqui. Professora, desculpa interromper. O som do telefone do Benjamin não está saindo. Sim. Sua voz. Sim. Bom dia. Oi, meu amor. Não, agora... Eu vou ficar nessa página por enquanto. Eu já fiz essa página aqui. Também já fez, né? Tá certo. Eu também fiz. Depois nós vamos fazer o nome. 14. Tá. Bom dia, que beleza. Quem escreveu? Para quem escreveu o nome 14, com CA, tá certo também, ó. 14. Mas também pode ser escrito com QUA. 14. Não esqueça, não esqueça que depois do O, o R. 14. Pode escrever das duas formas, João Vitor. Pode deixar, viu? Depois do 14, é o 36. Trinta e seis. Depois do 36, é o 54. 50. Não esquece do I, do M. Quando a voz sai pelo nariz, significa que tem a letrinha N. 50. E aqui tem outro N. 50. E não esquece da letrinha E. E. 4. 4. E o último é... Ah, não. Tem 69. 60, gente, com dois S, tá? 6. 69. E o último é o 9. Não. É, filha. Aqui se conta. 9. Aqui, ó. Quando na atividade de vocês aparecer assim, eu vou ficar aqui do lado, ó. Escreva por extenso. Escrever por extenso é isso aqui. Se aparecer, escreva como se lê. Também é isso aqui. Bom, são as duas formas. Escreva por extenso é escrever o nome do número. Escreva como se lê também é o nome do número. Cadê os outros? Beleza? Show, né? O A. Não foi isso, bota pro lado. Tudo ok? Tá assim, é Luísa. Agora, nós vamos para a nossa página 47. 47. Vamos lá? Essa tá fácil, né, gente? Primeira questão da página 47. Vocês vão completar com o número que vem antes e com quem vem depois. É isso? É. Isso. Quem vem antes do 49? 48. E depois? 50.
Quem vem antes do 87? Vai, Thalita. Quem vem antes do 87, Thalita? 88. Antes. 86. É, depois 88. Thalitinha, Thalitinha. Maria, Maria Sofia. Quem vem antes do 12? Ah, tava certo. E depois? 13. Moisés, quem vem antes do 50? Quem vem antes do 50? Antes. Quem vem antes? É. 49. E assiste! Vai, Moisés, quem vem antes do 50? Vai, 49. E depois do 50? Depois do 50? 49. Depois do 50. Depois. Ah, 51. Isso. 51. Benjamin, quem vem antes do 52? 51. E depois? 53. Isso. Elô, quem vem antes do 98? 97. E depois do 98? 99. 99. Matheus, quem vem antes do 71? 70. E depois? Ei, Matheus. Gustavo, quem vem antes do 19? Gustavo. Isso. E depois? Sim. Muito bem, terceiro ano. Aí, gente, tá fácil, né? Mas é bom lembrar. É bom lembrar. Oi. É só o livro de matemática. É, hoje é só o livro de matemática. Aqui, não tem outra referência. E agora, na questão 2, questão 2, nós vamos escrever por extenso. Novamente, né? Novamente. Oi, Lucas. Oi, Lucas. Já fizeram esse nome? 48. Já. Posso ajudar vocês aqui no quadro? Posso? Sim. Pronto, vou colocar aqui para vocês corrigir o de vocês. Ah, professora, eu ainda não fiz. Aí aproveita e faz. Mas não copia e cola, não, tá? Tenta fazer sozinho. Pra aprender, tá bom? Vamos lá. Oi, Moisés. Mas que número é esse? Oi. 70? Eu sei. Meu amigo, ele ligou. Vamos lá. 48. Aí eu vou escrever. É, sim. 40. Não, é com letra maiúscula, tá? Terceiro ano. Epoito. Epoito. Depois. 89. Oi. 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 Oitenta. Depois, 51. 50. Não esqueça das medidas PN. Tá? Aí, 90.
Observou que a palavra sete é com E, mas tem o som de I. E às vezes confunde a gente, né, Thalita? E a gente acaba escrevendo a palavra errada, né? Mas é isso mesmo. Show, Thalitinha, você, ó. Vamos lá. A outra página. 48, é isso? 48. Vamos ver quem acertou tudo e vai tirar um 10. Sim. 48. Essa aula, gente, ela tá. Olha, quinta. Essa aula tá rodando hoje, né? Na verdade. É. Pois é. Então, pra quem é da tarde e ainda não assistiu, pode ser que esteja aí, né? Ainda vai pegar o conteúdo. Então, é bom que eu possa até explicar. Mas é a continuidade da primeira aula. Oi. Eu fiz essa dancinha. Fez também? Mas vamos lá, ver se tá tudo certo. Terceiro ano tarde, se vocês não tiverem feito ainda, tá? Porque a aula ainda vai, né? Já está lá. Mas pode ser que alguém não tenha assistido ainda. A página 47, 48 é a continuação do assunto de terça-feira. Leitura, composição, decomposição e leitura de novo. Oi. Aqui. Vocês vão compor o número. Alguém lembra o que é compor o número? Ó, na nossa aula, na nossa explicação da aula, desse conteúdo, eu expliquei que compor o número é quando eu pego o número decomposto e eu só compor. Decompor é quando eu pego o número composto e eu vou decompor. Ou seja, um é o contrário do outro. Na segunda questão, que é a página 48, vocês vão compor o número. Na letra B, 7 dezenas e 3 unidades. Quanto é que dá? 73. O 7 e o 3. Ó, aqui, ó. 73. Na letra C, vocês vão compor 4 dezenas e 6 unidades. Obrigada. 46. 46. Muito bem, Thalitinha. 46. Eu já expliquei essa parte para vocês. Já expliquei. Oi? Na letra D,
uma dezena e duas unidades? 12. Outra palavra aí que tem o eco som de I, né, Thalita? 12. Doze. Na letra E, duas dezenas e nove unidades. 29. Oi. E na última letra, seis dezenas e uma unidade. 61. Acabou. Tudo bem. Posso apagar essa aqui, ó? Todo mundo já fez. Fez Gabrielzinho. Gabriel Nascimento. Já. Lucas Levi, fez essa aqui, ó? Aqui. Lucas Levi. Benjamin, cadê o Benjamin? Só está aqui, amor. Só está aqui. Tá, tá certo. Pronto, chegou. Benjamin, tudo certo, meu amor? Posso apagar? Deu para você acompanhar? Deu? Muito bem. Qualquer dúvida, pode perguntar à professora, tá bom? Maria, Maria, como sempre, olha o jeito dela. Olha aqui, tio. Oh, é comportadíssima, até no jeito de sentar. Aula. Maria. Maria, você é linda, Maria. Concentradíssima. Vamos lá, nossa terceira questão. Todo mundo acertou? Vamos ver, né? Vamos ver. Quem está gostando da aula ao vivo? Quem está gostando da aula ao vivo? Ao vivo, aqui, agora, essa aula agora. Quem está gostando aí? Ei. Todo mundo faz assim, gente. Muito bem. Mas é bom quando a gente está aqui, né? Na escola. E aí, a Thalita. Thalita, a Riquele, tá aqui a Riquele, só que ela não quer aparecer. Mas ela tá aqui na sala. Aparece, Riquele, tuas coleguinhas te ver. Vamos lá. Na terceira questão, vocês vão seguir o modelo. Aí tinha assim, 7 mais 7, isso aqui já tem no seu livro. Eu tô só fazendo novamente, tá? É igual a quanto, pessoal? 14 ou 10 mais 4. Eu quero ver. Aí tem 10 mais 4. Quanto é? 10 mais 12. Quanto é? 22. 22. Aí coloca assim, ó. Ou. Como é que ficou aqui? 10 mais 12. 20 mais 12. Aí, deixa eu dificultar um pouquinho para ver se vocês estão aprendendo. Quantas dezenas eu tenho aqui? Quantas dezenas? Aqui, ó. Duas. A gente responde duas, né? E quantas unidades? Dois. Duas. Unidade. Dois. Tá falando feminino. Duas. A gente lê duas, tá? Vamos lá. 15. Mais 14. Quanto é que dá? 15 mais 14. 29. Agora, Eduana, uma curiosidade. Curiosidade. Como é que vocês descobriram que é 29? Quem contou para vocês
como foi a forma que vocês encontraram para chegar no 29? O tia. Oi. A gente colocou ou a gente colocou 20 mais 9. Não, eu tô falando assim, como é que você sabe que dá 29, 15 mais 14? Somando, né, tia? Somando. Thalita, você foi show, eu queria ter gravado isso aí agora, olha aí. Somando, gente. Muito bem, Thalita, você, ó. Parabéns, somando. É uma soma. Como é que eu descubro? Oi, Davi. Somando. A gente soma e dá o resultado. Tudo bom, meu amor? Tá assistindo tuas aulas, Davi? Ele tá assistindo as aulas dele, Thalita, tá? Tudo bem. Tá acertando tudo, tirando 10. Ele fez a tarefa dele. É, ele fez a tarefa na mochila dele, Thalita. Não confio muito nela, não. Esse Davi. Cadê o Lucas? É a tarefa, né? Pra não... É, pra aprender, né, Thalita? Aí a gente cobrava com ele. É isso mesmo. Vamos lá. Ah, sim. Aí como é que ficou, né, Iago? É, ele vai aprender. É, Iago? 20 mais 9. Mais 9. E assim, terceiro ano, ficou? Sim. Oi? Dá pra tu explicar logo? Oi? Dá pra tu explicar logo antes que a aula acabar? É, eu vou já... Vai dar tempo. Hoje nós vamos dar tchau e tudo. Vamos encerrar bonitinho. Vamos lá, bem rapidinho. Tá se acabando nossa aula. 50 mais 3. Como é que ficou? 53, 50 mais 3, 70 mais 6, 76, 70 mais 6. E o último, eita, quero ver se vocês souberam, 80 mais 14. 84. 84. Não. 94. Ah, sim. 94, gente. Ó, 8 vai ser aqui, ó. Tia, essa parte eu já fiz tudo. Muito bem, parabéns. Eu tô na quinta questão. Matheus, você é show, mano. Vamos lá. A quarta questão é o material dourado. E depois vocês vão só colocar quem vale o quê. Pois é escrever, né? Como é que ficou de vocês? Digam pra mim. Oi, Luquinhas. Ó, oh, Thalita, ele invadindo teu espaço, né, Thalita? Não, eu vou na aula dele, Thalita, e tu dá oi também pra professora dele. Ah, olha, arrancou. Iago, me diz como é que ficou, Iago, seu. Ficou. É, a quarta questão. Aqui tem a explicação, 36, aqui tem 34, e aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 dezenas e 0 unidades. Isso, Iago, perfeito. Todo mundo conseguiu entender, coleguinha? Foi assim que vocês fizeram? Sim. Oi. Eu consegui fazer completo. Certo. E aí, como é que ficou o nome? 34, né? E 70. Já fiz tudo, completo. Muito bem. Já fez, o Matheus já fez, né? Eu espero, meu amor. Marina, entendeu, Marina? Deu certo? Ó, na quarta questão, Marina, vai ficar
3 dezenas e 4 unidades. Eu já fiz tudinho, já. Fez tudinho, que maravilha. E escreveu também, minha filha, escreveu? Aqui. 34, 70. Gente, eu não passei a página 49, não. Só até 48 mesmo. Mas vocês querem fazer? Ajudo vocês. Querem? Vamos lá, Matheus está fazendo, né, Matheus? Estou fazendo aqui a página 50. Página 49. Ah, sim. Já estou na página 50. Ah, vamos lá, Thalita. Página 49. Todo mundo. Marina. Qual é o peso da menina? Que eu fiz. Tá, vamos lá. Qual é o peso da menina? 21. Qual é o peso da menina e dos livros juntos? 27. Escreva o maior peso. Qual é o maior peso? 27. Escreva por extenso o peso da menina. 27. Por extenso? É, escrever. Qual é o peso da menina? Só da menina. 21. 21. Muito bem. Aí vocês vão escrever. Escreve assim, ó. 20 e 1. 20 e 1. Ó. Esse cachê. Oi? Não estou te ouvindo, Isabelle. Tem que ver. Não, 27. Olha, vem cá, gente. Fala um pouquinho mais alto, Isabelle. Tem que botar. Colocar o quê? O quilograma. Ah, o quilograma, sim. Olha aí, importante. Tem que colocar a letra K e a letra G. Letra K e letra G. É o símbolo do quilograma. Tia, mas eu escrevi a palavra. Tem problema não, melhor ainda. Pode deixar. Bom? Pode deixar, tá ótimo. Gente, decomponha o número que representa o total do peso da menina e dos livros. 27. Como é que ficou? Como é que você decompôs? Como é? 20. Certo, Maiara. 20 mais 7. 20 mais 7. 20 mais 7. Ou 2 dezenas e 7 unidades. Pode ser assim também, tá? Ou 2 dezenas e 7 unidades. Oi, Matheus. A primeira questão. Eu não entendi essa da sexta questão. A última balança. Ah, da sexta questão. Ah, da sexta. Nós vamos corrigir ela, Matheus, depois, que ela só tem um minutinho. 27. É, 26. 30. Vai escrever o nome, 26. É, já vai acabar, gente. Ó, vamos fazer assim, todo mundo dá tchau pra tia Diana, pra mim ficar até uma tchau. Gente, ó, muito obrigada por estar aqui na nossa aula, tá? Fiquem com a Deus. Desejo um ótimo fim de semana. Tia, o meu aniversário é 5 de março. Oh, meu Deus. Amanhã. Tchau, pessoal. Super bem. Beijo. Tchau, tchau. Até quarta-feira. Ao vivo. Tchau, Thalita. Tchau, Gabriel. Tchau, Elô. Tchau, Maria. Tchau, Matheus. Tchau, Moisés.